Visto uma inspiração gringa desses delineados de pontinhos no Instagram e eu não sabia em que situação eu ia trazer ele pra vocês. Mas aí veio o Dia das Crianças e eu achei que... Ai! Que não tinha oportunidade melhor pra eu trazer pra vocês um tutorial mais divertido, mais leve, pra vocês lembrarem aí desse dia maravilhoso das crianças, da nossa vida, do nosso planeta, que precisam tanto da gente e que precisam de adultos melhores na vida delas. Pra se tornarem pessoas melhores, tá bom? Hoje é um tutorial divertido, com meu olho ainda irritado. Mas é isso, é a vida, minha filha. Esse meu olho me causa problema. Então se você quiser assistir um tutorial bem divertidinho, é só ficar assistindo. Gente, não peguei o espelho, peraí. Prontinho. Hoje eu tô mexendo a cara de... Oi, lindudinha! Gente, esse tutorial de hoje é um pouco diferente, né? Como vocês puderam ver. Porque é dia das crianças, tá? Tô sem nada, só tô com a pele. Vamos começar que ele é bem rapidinho. Hoje eu já tô muito com volume, tá, gente? Vocês me aguentam. Eu escolhi aqui pra fazer esse tutorial alguns batons. Mais precisamente, 6 cores de batom. Então eu vou usar aqui, nesse tutorial, o Bailarina, da Dylos. Vou usar o Saia de Tule, da Dylos também. Já tá saindo o nomezinho, mas eu saio de tule. Vou usar Marshmallow, da Dylos também. Vou usar o Morgana, de Pausa para Feminices, pra ter blogs. Vou usar o Arlequina, de Pausa para Feminices, para ter blogs também. E por último, eu vou usar o Rainha da Neve, que é Pausa para Feminices também, tá? Então, basicamente... A gente vai fazer um delineado de pontinhos, porque a gente quer se divertir, porque hoje é dia das crianças e a maquiagem de hoje tem que ser alegrezinha e divertida, tá? Vou deixar aí o vídeo passando bem rapidinho pra vocês sacarem mais ou menos o que eu faço, porque não tem muito o que explicar. É só realmente um delineado de pontinhos, tá bom? Passar um lápis bege na linha d'água, porque só que esse não é um bege super claro, ele vai deixar assim, ó, ela só um pouquinho mais clara, mas eu não quero que ninguém perceba ele, tá? Passei um begezinho claro, vou tentar passar olhando pra vocês. E antes de fazer essas bolinhas aqui de baixo, eu vou passar uma sombrinha marrom clara do meu quarteto de sobrancelha, vou passar essa daqui. Vou passar aqui ela logo abaixo, ó, da raiz dos cílios. E antes da gente ir pras bolinhas de vez, eu vou pegar o meu meu pigmento lindo, maravilhoso, incrível, o Highlight Branca Violeta, também da Audrey Casade, também tem lá na Cravo Canela, nossa lojinha aqui parceira.
Ele é um pigmento muito incrível porque ele é branco. Só que quando você passa, ele fica assim, ó, violeta. Vocês não vão conseguir ver daí. Mas ele é muito, meu Deus. Mas ele é bem diferente. E eu vou pegar ele aqui, ó, e vou tacar ele aqui no início, fazendo um ponto de luz violeta. Pronto, agora sim a gente vai fazer as bolinhas de baixo no mesmo esquema das de cima. Continuar a maquiagem. Pra contorno eu vou usar meu bronze powder da H&M. Então eu vou usar ele aqui, bochecha, aqui embaixo, contornando, base da testa, e tô aqui fazendo o nariz também. De blush eu vou usar o Soleil da Vult, cor 02. Não ficar nada muito assim também, né? Porque esse olho já tá, né? Daquele jeito. Vou fazer um visual bronzeado. Eu acho esse visualzinho bronzeado tão bonitinho. E vamos de iluminador. Porque hoje a gente pode. A gente, criança, às vezes pode. Soft Gentle na alma da gente. Aqui no topo. Arco do Cupido. E aqui, ó, topo de nariz. De batom eu escolhi dessa vez o Glinda 2. Eu não lembro se eu já fiz algum tutorial usando ele aqui, mas eu quis uma boquinha mais apagada. Enfim, gente, é assim que fica o nosso tutorial de Dia das Crianças. Eu quis fazer uma maquiagem que fosse divertida, que lembrasse pra gente que quando a gente pede pra não deixar a nossa criança interior morrer, não é só questão de saber brincar, de saber se divertir, não. É de você olhar pro mundo com os olhos de uma criança, com humanidade, com paciência, com leveza, principalmente a leveza delas. É o que eu desejo pra você hoje no Dia das Crianças, tá bom? Se você tiver uma criança perto aí de você, não deixe de dar pra ela todo o carinho do mundo, não só hoje, mas todos os dias da vida dela, porque o amor que a gente dá pra uma criança é o que sustenta o caráter dela quando ela cresce. E é isso. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Foi mais um tutorial pra gente brincar mesmo, mas o Halloween tá vindo aí. Se você quiser usar essa maquiagem, né, não vai te, nada te impede. Se quiser me seguir em todas as redes sociais, estão todas aqui na tela pra você me achar. Se você for novo... Se você for novo por aqui, não esquece de se inscrever pra poder receber notificação sempre que tiver vídeo novo e conseguir acompanhar a gente aqui no canal, tá bom? E quem já tá aqui há mais tempo, não esquece do like, tá bom? Então é isso. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!